Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, hoje para fazer análise do IPO da LG Informática, código Gente3, tá? Vocês vão entender logo logo o porquê do Gente3, tem a ver ali com o coisa da LG. Aliás, eu não acho que vocês vão entender porque eu não cheguei a botar aqui no vídeo, mas de qualquer forma, vamos lá. A faixa indicativa, como vocês podem ver aí na tela, entre 15 e R$ 20, a captação consideravelmente maior secundária do que primária. A gente tem ali 333 milhões para primária, 523 milhões para secundário, o que nos leva já a levantar assim a sobrancelha, certo? 31 do 3 é o final do período de reserva, então tem um tempo aí para a galera tomar decisão. A empresa há mais de 35 anos no mercado, então mais de 35 anos de história, tá? Ela opera ali com soluções de tecnologia para RH na tela, para dar mais uma cor justamente alguns pontos aí para quem quiser pausar, do que se está falando, o que se trata, né? Folha de pagamento e blá blá blá, etc e tal. Tecnologia dela é proprietária. Tá, algumas operações ainda on-premise, então algumas operações eles ainda dependem de tá instalado no computador do cliente, não operar por cloud, o que ocasiona ali ter necessidade de eventualmente ter um time ali de técnicos para operar com o cliente, mas eles têm um plano de passar isso tudo para cloud, que será tocado mais na frente, justamente quando eu falar do que eles pretendem com expansão. O foco é justamente no cloud, no Software as a Service, SaaS. Tá? Então, usar o aplicativo como vender, tratar o aplicativo como um serviço, né, comercialmente falando. Para quem quiser uma visão mais técnica, também na tela, para dar um pause. Tá? No dia 31 do 12 do 2020, a base de clientes era mais de 900 clientes diretos e indiretos, tá? Isso daí na página 10 do prospecto. Indiretos ali incluem os clientes de operação que rodam a folha de pagamento para terceiros. Então, clientes que trabalham justamente prestando esse serviço para terceiros. Aí, isso daí torna ali a operação como um todo algo que a gente tem que se questionar quantos de fato são clientes diretos. Tá? Em outro momento se fala justamente de 450 clientes diretos e 700 indiretos na página 14 do prospecto. Ali não se dá propriamente uma data, então assim, não sei se eles estão falando, simplesmente confundiram o número, ou se aumentou nesse período do final do ano passado até o dia da publicação do prospecto. De qualquer forma, 450 diretos, 700 indireto dá uma ideia aí do que a gente está falando, né? Então, 450 são clientes de fato delas, e aí 700 são justamente clientes de terceiros que usam a ferramenta dela. 47%, tá? Com contratos ali que são clientes deles há mais de 10 anos. A gente vê um gráfico aí que mostra 48%, mais de 48%, sim, eu sei. Só, não estou querendo zoar a empresa, mas só para pontuar que de fato tem alguma discrepância ali, delta, coisa pouca, mas tem alguma discrepância nos dados apresentados, tá? Um NPS de 43. O que não é propriamente positivo, mas para o setor que parece ter uma média de 30, é positivo para eles, comparativamente com outras operações do mesmo nicho. Tá? Então a gente vê aí a popularidade de operação de software de RH, como é que é. Tá? O due diligence, rápido, justamente para mostrar a operação já madura e bem estabilizada. Tá? A gente tem ali a taxa de crescimento basicamente estacionárias, então taxas de crescimento que são consistentes, mas nada que chame muita atenção. Receita líquida de 2020 para 2019. Desculpa, de 2019 para 2020 cresce 6,2%, o EBITDA 10,8% crescimento no mesmo período, a margem ali estável entre 26, 25, 20, 26% nesse período, e a gente vê ela ali oscilando entre 27 e 25%. A margem líquida também estável na faixa dos 12%. A empresa não tem endividamento, então de fato é menos uma preocupação, tá? E 66% da receita bruta vem de contratos recorrentes, então adivinha, estável, sim, estabilidade. A palavra aqui é estabilidade. A operação é ok, tá? Os planos de expansão deles chamam um pouco de atenção, isso porque eles têm uma ideia ali, de expandir para mercado de pequena e média empresa. Eu acho que a gente tem o esboço na tela do mercado que eles pretendem atingir ali com 100 a 1.000 funcionários e por aí vai, tá? Eu acho que talvez não seja tão fácil assim, uma vez que a gente não sabe ali naquela escalabilidade o nível de margem que isso deve prover, a própria vontade de empresa de pagarem, tendo pouquinho menos funcionários ali, de pagarem de fato um serviço externo para fazer folha de pagamento, por aí vai, teria que ser um custo consideravelmente menor, dada a proporção de empresas com operações menores, com menor número de funcionários. Eu acho que falta um proof of concept, uma prova de conceito, uma prova de que isso aí de fato
funciona. Então, acho que a gente teria que ver ali como é que isso daí vai, o quanto ia demandar mais, por exemplo, de força técnica por trás daquilo para dar suporte a operações de menor porte em grande e maior quantidade, né? O segundo ponto ali, a migração desse on-premise para cloud, a operação que eles têm lá com o software instalado na máquina dos clientes, tentar migrar isso e possivelmente ali a partir daquilo receber ali, conseguir melhorar a margem, melhorar justamente a lida com o cliente, aí também muito mais uma negociação comercial do que propriamente algo que dependa ali de investimento. Eu não vejo propriamente como um divisor de águas, pode ser que melhore um delta ali a margem, mas não vejo como algo que vá mudar estruturalmente a operação. A adição de produtos financeiros, eu acho que é uma opção ali para de fato adicionar mais alguma coisinha, mas eu vejo a competição voraz, não vejo eles de fato como os mais bem posicionados para se aproveitar desse tipo de coisa. A gente viu inclusive na análise da Guararapes o nível de operação que aquilo ali vira quando eu tenho, por exemplo, uma varejista acoplada àquilo e não propriamente uma empresa de software de RH. Tá? Então acho que pode ser uma adição ali interessante, mas não é nada que vá de fato crescer e se tornar um monstro independente, como é o caso da Mido aí com a Guararapes. Tá? M&A, de fato, é a única forma que eu vejo aqui que está no plano deles como crescimento, que eu acho que de fato é algo, uma forma de crescer, mas basicamente isso. Tá? Eu não vejo muito como promissor esse plano de expansão. Acho que sim, são expansões que são positivas, mas não acho que é nada que vá mudar o caráter da operação ou que vai de fato revolucionar a operação como um todo. Tá? O fundo de investimento, quando a gente passa para a estruturação do IPO, o fundo de investimento Montblanc também não parece muito crente. Tá? Melhor das hipóteses para os controladores, ele, o fundo, o FIP, realiza tudo. Os outros sócios realizam algo em torno de 42% e 45%, e aí a gente tem 77% do controle da operação jogada a mercado. Tá? A destinação dos recursos, que vale lembrar, o que vem de primária é 64% do valor que vem de secundária, então assim, bem focado em secundário, bem pouco focado em primária. São divididos iniciativas que eu não vejo como capazes de mudar muito a estabilidade da operação, a estabilidade no sentido de aquele crescimento estável e estacionário. Então, assim, como comentado antes, né, quando eu destrinchei ele ponto a ponto do plano de expansão deles, então acho que falta foco na aplicação do capital. Acho que deveria ter sido visto algo mais direcionado numa direção só, que tivesse de fato uma capacidade de expansão e não um scattered, não jogar, atirar para todo lado. Tá? Porque fica ali um esforço mais contido, uma vez que eu não tenho tanto capital disponível para trocentas mil atitudes diferentes. A diluição é forte para uma operação que opera com essa estabilidade toda, e aí novamente, quando eu falo de estabilidade, estou falando daquele crescimento estacionário. Tá? O fato de ser SaaS, de ser Software as a Service, com escalabilidade, não confere o resultado automaticamente. Então, assim, a gente tem que ter um software que seja escalável e fazer aquilo ali de fato crescer exponencialmente. Pelos últimos 3 anos a gente vê estabilidade e não exponencialidade. Tá? Então eu acho que é descasado essa diluição. E finalizando então, o FIP debandando, sócios reduzindo participação praticamente pela metade, o controle jogado a mercado, a diluição forte demais a meu ver, a operação com crescimento estacionário, basicamente um crescimento estável ali abaixo de 10%, plano de crescimento com pouco foco. Tá? Parte do plano, na minha visão, inclusive, sem muita viabilidade estratégica. Tá? Empresas menores, por exemplo, e produtos financeiros, é uma coisa que eu vejo ali, tudo bem, pode contribuir alguma coisa, mas acho que vale pensar o quanto aquilo ali vai fazer de diferença e ser capaz, de fato, ter uma sustentabilidade médio e longo prazo para a operação. E, não bastando, eu tenho sérias questões filosóficas no que tange o setor de RH, que não tem relevância para análise, então não tem por que ficar destrinchando aqui, mas empurram na minha decisão pessoal de não alocar capital nesse setor. Não tenho qualquer interesse no ativo, não vou entrar no IPO, não vou participar do IPO. Eu fiz questão de analisar a empresa como um todo antes, justamente para não basear pura e simplesmente no fato de eu não ter interesse em alocar em setor de RH. Tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investicomsim. Só ir lá falar comigo, sempre respondo tudo, não trago a pessoa amada. Vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com um mero detalhe. Um grande abraço, até a próxima análise.